arrepiar um bocadinho, como os jovens de destaque, um desportivo de Chaves. A mantém grau de ameaça moderado, apesar dos últimos atentados, nomeadamente em Berlim e também do embaixador russo em Ankara. O secretário-geral do Sistema de Segurança Interna refere comunicado que as forças e serviços de segurança que integram a unidade de coordenação antiterrorismo estão a trabalhar em articulação completa.